Alto, como que me dá? Não, mas pode ser. Que onda é aqui, ó. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. Chase the night, wanna dance to the light. Pulls down from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Oi, oi, gurias, tudo bem com vocês? Começando mais um videozinho aqui no nosso canal. Bom, gente, indo direto ao assunto. Eu fiz a compra do mês, tá? Fui na fruteira, fui no mercado fazer a compra do mês e não gravei pra vocês, porque eu ganhei uma carona, tá? E a minha carona tava esperando na frente do mercado, que foi o pai, tá? Que levou nós no mercado. E daí, pra não demorar muito, como ele tava com o carro no sol, né? Pra não demorar muito, fiz as compras tudo correndo, tudo. Mas fiz todas as compras do mês, graças a Deus. Aí, eu vou mostrar pra vocês as comprinhas, tá? Que eu fiz. Então, eu espero que gostem, tá bom? Vou mostrar tudinho detalhado pra vocês a comprinha e quanto que deu. E eu lembrei, gente, que eu não tenho a notinha das compras, porque não saiu a notinha lá lá no mercado, tá? Eu falei que não precisava de notinha, mas já tenho ideia de quanto que deu tudo, tá bom? E daí eu vou gravar pra vocês quanto que deu na feira, o que eu comprei no mercado, tá? E eu espero que gostem. E eu ainda tenho que organizar
as compras, que a gente chegou aqui em casa, só colocamos tudo aqui, ó, por cima, ó, gente. A Lara tá ali comendo salsicha. Aí tá aqui as compras de limpeza, higiene. Aqui em cima tem mais umas comprinhas. Daí, gente, agora eu vou arrumar aqui a mesa e vou mostrar pra vocês as comprinhas do mês. Bom, meus amores, aqui são as comprinhas lá da feira, tá? Deu R$ 75, tá? Essas comprinhas lá na feira. Eu comprei, pedi bastante tomate, bastante. A gente aqui em casa vai tomate. Então, eu pego uns, boto pra congelar pra fazer molho. Aí, peguei bastante tomate, peguei mamão, peguei um pimentão, que eu também gosto de picar e deixar congelado, tá? Peguei bastante banana, peguei beterraba. Peguei cenoura, manga, tá? Eu não sou muito de manga, quem come bastante manga é o Lucas e a Lara. Peguei bastante cebola, peguei bastantinho também maçã. Aí aqui eu peguei três coisinhas de tempero, cheirinho verde, ó. Cebolinha, salsinha, pra mim picar e deixar no congelador. Peguei dois saquinhos de alface, gente, porque eu aprendi como que faz pra conservar alface, né, mais tempo na geladeira. Então, eu fazia essa diquinha pra guardar, né, as alface. Aí, eu peguei também uma coisinha dessa aqui de ovo, vem bastante, acho que tem mais de uma dúzia aqui de ovo. Tá, peguei só uma, porque aqui, gente, as galinhas não estão ponhando. Uma que outra estão ponhando, tá? Daí, eu peguei pra fazer café, pra fazer bolo, né, fazer essas coisinhas. E assim, gente, essas foram minhas comprinhas na feira, tá? Bem, não tem muita coisa, tá? Porque não dá pra comprar muito, porque acaba ninguém comendo e indo fora. Então, pra não ir nada fora, eu comprei tudo certinho. Mamão aqui pra mim, pra Lara, a gente come mamão. O Lucas já não é tanto de mamão. Então, pra mim, pra Lara, isso aqui dura, gente, dura muito. E ele não tá tão maduro. Isso aqui vai durar bastante na geladeira. Banana também, eu gosto de fazer receitinha com banana, bolo, batida, né? Comendo café da manhã, lanche da tarde, então, peguei bastante banana. Como eu falei, o Lucas gosta de comer manga, né? Eu já não sou muito da manga, mas eu como, tá, gente? Daí, o Lucas não pegou tão madura também, o verdinhas também. Peguei cebola, que cebola aqui em casa vai bastante. Peguei beterraba, que beterraba eu boto cozinhar no feijão, gente. E eu peguei uma beterraba grandona dessas aqui, porque dura, tá? A cenoura também pra fazer salada, né? Pra fazer com arroz, então peguei. E maçã é o que eu mais gosto de comer, gente, maçã. Como direto maçã, tá? E é isso, gente. Essas foram minhas comprinhas. Ovo, como eu falei pra vocês, pra fazer receitinha, né? Essas foram minhas comprinhas. Não é muita, mas... é o suficiente pra nós, tá, gente? E gratidão sempre, gratidão a Deus, que nunca falte na minha mesa e nunca falte na mesa de vocês também, tá bom? E eu tô aqui, feliz da vida, gente, com a minha comprinha da fruteira. Feliz da vida mesmo. Agora eu vou arrumar aqui as compras do mercado. Bom, gente, não tá todas as compras aqui, tá? Só coloquei só os pacotes aqui em cima. Bom, comprei um todinho pra Lara. Eu tenho um pacote de todinho quase inteiro ali guardado. Aí eu deixo guardado. Eu sempre gosto de comprar um, né, e deixar outro fechado. Peguei um pacotinho de todinho, tava barato.
Peguei um pacotinho de açúcar, que açúcar eu tenho bastante aqui em casa, mas quis pegar, tá? E peguei um pacotinho de massa. Peguei 2 leite condensado. Peguei 3 pacotes de sazon, de feijão, frango e arroz. Peguei esses temperos soltos, né? Que é tempero de galinha. Esse aqui, páprica, acho que é. E esse daqui, orégano, tá? Peguei 2 sachês de milho. Peguei café. Peguei 2 pacotinhos de bolacha Maria. Polenta. Que polenta aqui em casa vai, gente. Já sabe fazer um molinho, né? Com carne, fazer ali, botar por cima e tá ótimo. Um arroz e um feijão, pronto. Aí peguei 1 quilo de sal. Peguei 2 quilos de feijão, né? Com 2 pacotes. Peguei pacote de bolo, que é milho, baunilha e cenoura. Peguei um sachê desse aqui de maionese. Peguei um pacote de arroz, que eu tenho aquele meu pote de arroz, gente, tá meio assim, meio pote, né? Aí eu só comprei só mais um 5 quilos só pra ter, né? Que vai que termine. Aí, vindo pras besteiras aqui da Lara, eu peguei um iogurte pra ela, desses grandão. Peguei salgadinho pra ela, que eu vou deixar guardado pra ela, gente. Bolachinha também pra ela. Peguei 4 todinhos também, só pra ela, que eu vou deixar guardado ali na geladeira. Pra dar de lanchinho uma vez ou outra. Sabe, gente? Eu não gosto de dar, tipo, ah, comprei, vou dar todos os dias pra só porque tem. Não, eu dou uma vez ou outra, tá? Aí, isso daqui foram as minhas comprinhas, tá? O mais bruto, né, gente? Que eu sei que muitos vão falar, ah, mas aqui não tem nada de bruto. Mas pra mim, gente, que eu tô com o meu armário ali, tem coisas brutas ali ainda. Tem bastante coisa ali no armário. Eu só quis reforçar mesmo a comprinha do mês. Agora eu vou botar aqui os produtos de higiene e de limpeza. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun. As she puts her hand in mine, we wanna chase the night. Aqui estão os produtos de higiene e de limpeza, tá, gente? Eu peguei esse pacotão aqui de papel higiênico da Neve, tá? Que vem 12 rolos. Peguei 2 detergentes da IP, peguei Que Boa, peguei um pinho Brilha Sul, floral. Peguei uma cera, que as minhas já terminaram, tá? Aí peguei um sabão, esse aqui de coco. Peguei um brilhante, sabão em pó brilhante de 800 gramas. Peguei esponja, 4 esponjas e Bombril, tá? Esses foram meus produtinhos de beleza, meus produtos de limpeza, tá? Aí, peguei um lenço pra Lara, tá? No mercado mesmo peguei, R$12,99, R$13. Peguei uma pasta dental tamanho família, um absorvente, esse aqui. Diário, protetor diário da Mili. Peguei um desodorante pro Lucas e um desodorante pra mim. Peguei 4 sabonetes da Lux. Aí peguei um shampoo da Dove e um condicionador da Elseve. E esse creme aqui da Paixão, tá, gente? Que eu adoro esse creme da Paixão, é muito cheiroso. Eu adoro, pra mim dura uns 2-3 meses, gente. É uma delícia. Aí, gente, essas foram minhas comprinhas, tá? Essas aqui foram tudo no mercado, tá? Junto com as outras que eu mostrei pra vocês. Agora eu vou mostrar a carne pra vocês, tá bom? Bom, vindo aqui pras carnes, eu deixei aqui em cima do fogão, tá? Eu peguei 1 quilo de salsicha. Peguei 3 pacotes de coxa sobre coxa. Peguei mortadela. E peguei 1 quilo de guisado. Bom, gente, eu peguei isso daqui, tá? Porque eu tenho umas carnes guardadas na fresa da minha sogra.
Tá bom, então eu não peguei muita carne. Só peguei algumas pra deixar aqui, tá? Mas eu vou cortar elas, vou fazer em porçãozinhas e deixar guardada. Que assim rende muito mais, tá? Até o guisado. A gente bota porçãozinhas em saquinho e acaba durando. E salsicha também, gente. Salsicha é bom fazer com massa, fazer com arroz, né? Dá pra fazer variedade de coisas com salsicha. Então, isso daqui foram as minhas comprinhas, tá? Deu quanto, amor? 523. Deu 523 reais todas essas comprinhas que eu mostrei pra vocês, tá? Eu não tenho a notinha. Mas, assim, gente, foi bastante coisa, tá? Que a gente tava precisando aqui em casa. Que já tava precisando repor, né? Mas tá ótimo, tá maravilhoso. Tô contente, tô satisfeita. Um monte de coisa pra mim guardar depois. Bom, gente, essas foram minhas comprinhas, tá? Agora eu vou me organizar aqui, vou tirar aquelas compras ali da pia, vou colocar tudo aqui na mesa pra mim começar a guardar as coisas que eu comprei lá na feira, tá? Aí eu vou gravar pra vocês eu guardando as comprinhas, tá? Então, espero que gostem. Se você gostar, não esqueça de deixar aquele like pra dar aquela ajuda aqui no canal, né? E ativar o sininho da notificação e deixar bastante like pra mim, tá bom? Bom, agora eu vou organizar a pia e começar a guardar já as comprinhas do mês. Never.
Bom, gente, já guardei umas compras, já tá tudo organizado. O Lucas que guardou as compras ali no balcão pra mim, tá? Eu fiz o almoço correndo tudo, fiz uma massa com molho de salsicha e uma saladinha, fiz uma coisa bem simples, tudo correndo. A Lara tá ali tomando banho no chuveiro, brincando um pouco na água, que tá um calorão horrível, gente. Até eu já tava ali de molho um pouco pra refrescar, saí agora há pouco do chuveiro. Aí, vou mostrar pra vocês como ficou a geladeira e como que ficou também o balcão, tá? E também, gente, aproveitando que esse calor tá horrível, eu já tô aproveitando pra lavar a roupa. Botei todas as minhas roupas brancas com sabão em pó e que boa pra bater ali, pra lavar, deixar tudo limpinho. Depois eu só vou estender e de tardezinho eu recolho. Com esse calor que tá hoje, gente, seca de vereda as roupas. Seca de vereda, sabe? É só questão de jogar ali no varal, já tá tudo seca. Mas vou parar de falar aqui, vou mostrar pra vocês aqui minha geladeira, tá? Ó, gente, ela tá desse jeito, tá? Ficou assim. Os extratos de tomate, aquele do coisa lá, daquele sachê grandão, eu coloquei nesses vidrinhos de Nescafé, ó. Vou até botar aqui, ó, pra não estragar, né? Aí ficou desse jeito, gente, tá? Ficou tudo arrumadinho. A Lara já detonou um litrão de iogurte. Aí eu pedi pra minha sogra, a minha sogra subiu, né, também lá pra cima. Eu já pedi pra ela comprar outro, gente, pra Lara, ó. Aí só que eu deixo escondido, porque se a Lara enxergar, ela só quer tomar iogurte, ela não quer tomar água, não quer tomar nada. Aí aqui embaixo, gente, ó, deixei os todinhos dela tudo guardado aqui, pra ela, né, tomar lá de vez em quando, gente, tá? Não é porque tem, que comprou, precisa tomar tudo de uma vez, né? Aí ficou assim, tá, gente? Tá bem... Daí eu, como minha sogra foi lá no centro da cidade, eu já tinha esquecido de pegar mais algumas coisas, né? Aí a minha sogra já pegou pra mim. Aí aqui no balcão ficou assim, ó. Os feijão, açúcar, foi o Lucas que arrumou, tá, gente? Aí ó, os vidros de temperinho. Aí aqui tá as besteiras da Lara. A Lara também ganhou do tio dela mais umas besteiras, ó. Esse aqui foi o pai que deu pra ela. Esse aqui é o tio dela. Gente, tá cheio de besteira, sabe? Mas eu deixo guardado. Não dou assim pra ela assim, ah, só porque tem. Vou né, meter besteira só besteira. Não. Aí ficou assim, ó, gente. Não tá perfeito, não. Mas tá ótimo, né? Tá tudo organizadinho. O Lucas guardou bastante coisa aqui na caixa. Nas caixas que ele organizou bastante coisa. Tá? Mas tá tudo aqui, ó. Tudo guardadinho. Ficou desse jeito. Mas é isso, gente. Vou finalizar o vídeo por aqui, tá? Vou tirar a Lara do banho agora. Vou fazer ela dormir um pouquinho. Eu também já vou descansar um pouco. Meus pés estão bem inchados por questão do calor, tá, gente? E vou relaxar, vou descansar um pouco, porque hoje foi corrido. Foi um dia bem, assim, bem corrido mesmo, tá? Mas é isso, tá, gente? Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esqueça de deixar aquele like. O videozinho ficou bem simples. Foi um vídeo na correria que eu gravei, tá? Pra não deixar vocês sem vídeo, tá bom? Mas é isso, meus amores. Um grande beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, tá bom? Beijo, beijo, amo vocês e até o próximo vídeo. Tchau!